Saiu aqui do forno o bolo mesclado, ó, lindo como sempre. Aí eu vou desenformar aqui com vocês. Ele tá um pouquinho quente, mas eu já solto ele assim. Aí vamos desenformar e vamos ver como que ele ficou. Dá as caras aqui, não é mesmo? Vou me encolher aqui, porque para conseguir ver aqui o bolo desenformando e não dá certo eu ficar com postura, porque daí some esse aqui. Então vamos ficar cocunda aqui mesmo, para vocês verem. Eu já soltei aqui o bolo. Eu sempre viro aqui e giro assim, ó, que ele fica mais fácil para soltar.